need to alert immediately the cabin crew when the device is damaged or produces smoke, is lost, or falls into the seat structure. If you need any assistance, please contact our cabin crew or consult the magazine. Thank you. Senhores passageiros, equipamentos eletrónicos devem permanecer desligados durante todo o voo, exceto se ativada a função modo de voo equivalente. Todos os equipamentos eletrónicos colocados nas bagageiras devem ser desligados. A função Bluetooth deverá estar desligada durante a descolagem, aproximação e aterragem. Informamos ainda que não é permitido fumar no avião, incluindo cigarros eletrónicos. Chamamos a vossa atenção para demonstrações de segurança. Obrigado. Ladies and gentlemen, portable electronic devices must remain switched off or set to airplane mode or equivalent setting during the entire flight. All electronic equipment placed in overhead compartments must be switched off. Bluetooth function must be deactivated for takeoff, approach and landing. We also inform you that smoking is not permitted, including smokeless electronic cigarettes. We draw your attention to the safety demonstrations. Como fechar, ajustar e abrir o cinto de segurança. Enquanto sentado na descolagem, aterragem, sempre que o sinal de apertar cinto estiver ligado, tenha o cinto de segurança apertado. Please watch out to fasten adjust and open your seatbelt. Keep your seatbelt fastened while you are seated during takeoff, landing and whenever the fastened seatbelt sign is on. Neste avião existem 6 saídas de emergência, todas devidamente assinaladas. 2 portas na retaguarda, 2 janelas sobre a casa. Em caso de despressurização, caem automaticamente. Nessa altura, puxa a máscara, aplique sobre o nariz e a boca, ajuste o elástico à volta da cabeça, respire normalmente. Os passageiros, após colocarem e ajustarem as suas máscaras, devem puxar e colocar máscaras nas crianças que viajam perto de si. We would like to show you how to use the oxygen masks. The masks are located in compartments above your heads. If the cabin air system should fail, oxygen masks will be automatically released. In this case, pull the mask towards you, place it over your nose and mouth, adjust the elastic band to secure it, breathe normally. After placing and adjusting your own mask, also pull down and apply a mask on any child sitting next to you. Vamos agora demonstrar-vos o uso do colete de salvação. O colete encontra-se dentro de uma bolsa debaixo dos vossos lugares. Veste-se passando a abertura pela cabeça, ajuste-o à volta da cintura, enche automaticamente puxando o cordão com pega vermelha. O colete depois insuflado também pode ser usado como boia. Os passageiros só devem encher o colete ao abandonar o avião. A leitura dos folhetos de segurança completa todas estas indicações. Obrigado. We would like to show you how to use a life jacket. There is a life jacket inside the pouch under each seat. Place it over your head, adjust it around your waist. For the life jacket to inflate automatically, pull the red tag. The jacket when inflated may also be used as a floating device. Inflate your life jackets only when leaving the aircraft. Please read the safety cards. Thank you.
avisar a quem enviou objetos soltos que recomendamos a utilização de cópias das passageiras. Lembramos que não é permitido fumar no aeroporto, exceto nas zonas assinaladas pelo efeito. Desejamos que a TAP vos tenha agradado e esperamos vê-los em breve a bordo da TAP, em que chegam os seus parceiros de Airlines e do Sata. Boa noite e obrigada. Thank you.